Começou o jogo. Boa, Moronha, boa defesa. Boa bola, hein? Esqueci de virar na hora do chute? Você não grava nada. Eu acho que não, não sei se pegou mesmo. Mãe de goleiro só, como é que mãe de goleiro? Boa, Claudio. Defesa, Moroni! Nossa, fácil não. É, sem depois. Não, é fácil não. Pegar na frente do gol.
cruzou a bola na frente do atacante. Olha lá, tem 2 contra 3. Isso! Bola, isso aí, continua! Vai deixar chutar? Na linha! Na linha! Essa linha. Passa a bola! A bola tá rolando! Para a bola! Tá ficando só um zagueiro, tá vendo? Bom que zagueiro ele é bom, viu? Volta. Boa. Vamos. Barrou. Vamos, Roberto! Vamos, Roberto! Vamos, Thiago, bola de segurança, Thiago! Ótimo, vamos! Vamos, Barroso! Valeu, Barroso, muito bom! Tá bom? Valeu, vamos lá, vai na sua, Barroso! Cidade que é? É Águia Branca. E a avó mora lá em Vitória. De lado? Do comercial. Olha. Então tá no sangue. Tá. Futebol, respira. Acorde cedo. Mata, pô!
O de lá sair daqui é perigoso, que ele pode dar bola. Jogar pelado na quadra aqui na bola. Vamos, vamos! Deixa eu ir. Eu acho bom, o esporte é bom. Então tem que ficar um na marcação direto. É. Tem um homem direto ali.